Boa tarde, família! Tamo aqui, ó. Mãe tá aqui, ó. Vocida tá lá, sentadinha, levantou. É, tô de boa, tô esperando o tio avô descansar pra nós grudar outra vez na casa. Lá na casinha, né? É. Vocês dois tá de lá e eu e mãe tá de cá na faxina. Tá Vida. ficando bom aqui? Tá. Tá tudo arrumadinho, né? Tá tudo arrumadinho. Já almoçou? Já. Tava gostoso, né? Tava. Então, pessoal, Tava bom. aqui ó, todo mundo já almoçou. Agora a mãe tá ali, ó. Vai lavar vazia, né? Olha lá, o Aqui, serviço. ó. As vazias já estão Aqui. ali. Pra ela, vai lavar. Já descansou muito. Já E não é só descansou? isso, não. Cabana aqui ainda tem serviço lá no sol. Ah, ainda Ó, tem os aqui, ó. abacaxi. Pior, viu, gente? Ela tá jogando serviço pesado tudo em mim hoje. É, hoje ela vai furar buraco. Tem mais 2 pés de banana para plantar E e mais 10 10 pés de abacaxi. abacaxi. Pior, viu? Bora fazer faxinona Então aqui? aí, ó. Vai lavar vazia aí que eu vou ver se eu ligo a mangueira ali pra nós jogar uma água aqui e lavar aqui. Bora? Bora! Vem com nós. Família, a gente tá ali, ó. Meu baby tá me ajudando ali, ó. Enquanto isso, nós tá aqui fazendo dancinha, esperando o balde encher. Mãe tá ali, ó. Mostra a mãe, ó. Faz dancinha, mãe. Tá limpando, né? Faltam Ó. 3 panelas para me acabar a minha tarefa, depois a sua. Aqui as panelas dela tá acabando. Não, você ainda vai passar um negócio ali naquela geladeira para limpar um paninho. Ó. Já passei, ela tá limpinha. Ah, mentira. Ó o paninho aqui, Ah, ó. não, verdade. Eu vi você subindo, ó. Eu vi você subindo na cadeira, verdade. Tá limpinho. É que eu não filmei, eu vi aquela hora você subindo. É eu que tô atrasada aqui? É. Então você vai me ajudar. Vou mandar. Vai. Cada um, cada um. Não, vai vir me ajudar aqui sim. Lá, vamos voltar aqui, ó, pessoal, ó. Aqui, ó, cantinho aqui, ó. Eu vou ficar aqui do outro.
Seu Augusto. Aí, entendeu? Vai jogar aí, ó. Você tá? Ah, não encheu, não. Tá sim, tá. É, tem que encher tantão. Ok, vai precisar de aqui.
barreira. Vai jogar onde? Família, terminamos de lavar aqui, ó. Tudo bonitinho. Lavamos essa parede aqui também, ó. Lavamos toda ela. Lavamos tudo, olha. Tudo arrumadinho, tudo fresquinho. O que você tá fazendo aí ainda, hein? Vem, olha ali. Ah, você tá lavando... Como é que chama isso aí? É um ninho, né? O que nós vamos fazer agora? Plantar abacaxi. Cavar buraco. E banana. Então bora. Bora. E aí, vai fazer o que aí? Ah, eu vou... A gente ganhou umas... Um botinho de semente, de grama. Se algum seguidor souber se é real isso aqui, me fala. Diz que é grama colorida. Eu nunca vi. Existe? Aí, será? Será que existe grama colorida? Só está escrito grama 09. Só que veio anotado como grama colorida. Aí eu vou colocar nessa bacinha aqui, ó. Ah, sim. Você lembra quando o pessoal falou, para que tudo isso de louça? Eu falei, calma, pessoal, que eu tenho projeto para essas louças tudo. As que eu não vou usar, vai ir para estufa. Já tem algumas lá, agora vai essa bacia, ó. Em breve vai estar indo mais coisa lá para estufa, que é coisa que não dá para aproveitar na cozinha, é furada, é com defeito feio, sabe? Uhum. E não serve para ser doado para os outros. Aí a gente manda aproveita para estufa. É. Aí eu vou molhar a terra, ó. É a mesma terra que eu coloquei... As palmeiras. As palmeiras que sobrou aquela hora no carrinho. Aí diz que tem que molhar a terra bem molhadinha primeiro. Agora nós já vai lá pro abacaxi, né? É. Mas deixa pro próximo vídeo o abacaxi. Com certeza, porque esse daqui senão vai ficar muito grande. Muito grande. Olha aí. Mostra aí, pessoal. Ó, bem molhada, né? Acho que eu vou colocar só a metade. É muita, olha. Mostra pertinho. Deixa eu ver. É muita? Muita semente. Vou pôr só um pouquinho. Aí, vou na ver se for colorida. Vamos ver que cor que vai dar, né? Olha eu falando baixo. Nunca vi grama, grama colorida, grama, ó. Grama colorida, vamos ver se... Pessoal, alguém aí já viu grama colorida? Eu nunca vi, não. Essa eu quero até ver, quem já viu aí, manda foto aí pra nós, que eu quero ver, tô curiosa. Só vi foto de internet, mas pra mim era tudo editado. A semente é bem grande, eu acho que se eu quisesse colocar em... potinhos separados, daria certo, né? Mas vamos... Você vai só samear elas aí por cima. Samear e colocar um pouquinho de terra para tampar a semente. Uhum. Aí, tá bom. Não vou pôr mais que isso, não. Ainda, ficou bastante, ó. Não, tá o saco inteiro aí, você não pôs nada. Não, pelo... Ó, mostra aqui. Dá não. Pra ver, né? Ó, eu coloquei bastante. Tem bastante semente, mas... Olhando pro saquinho, não dá nem pra perceber. Não dá nem pra perceber. Quanto tempo será que nasce? Não tava escrito quanto tempo demora pra nascer? Não. Imagina, nasceu um matinho verde... Um vermelho, um azul, um verde, eu já sei que existe, né, agora? O ver, se nascer, se não nascer verde, aí é atrapalhado, né? Se não nascer verde, mas, aí... Você já viu aquela palmeira azul? Ela não é, assim, praticamente azul. É. Mas a flor não é também 100% verde. Também, né?
Aí eu tô molhando devagarzinho, que é pra semente não boiar pra cima da cobertura. Eita! Aí. Bora pra onde? Pra estufa. A estufa. É isso aí. Tá pronto. Família, a gente vai encerrar mais um vídeo aqui. A gente já limpou tudo aqui a cozinha, organizou tudo aqui depois do almoço. Isso. E agora a gente tem muito trabalho ainda a fazer, porque o sol tá rachando e nós vai lá cavar buraco para plantar as outras coisas. E nós tá animado. Mas aqui, ó, mostra aí. Já terminamos aqui, a minha mãe já plantou a grama colorida dela, não sei se é verdade, se também é mentira. Não sei. Mas quando nascer, se não nascer verde, eu mostro pra vocês, gente. Mas se nascer verde, eu também eu vou mostrar. Também. Porque é uma curiosidade de todos. Nossa, creio também, que vocês, né, vão ficar curiosos. E a minha é maior ainda. Pessoal, então, ó, um beijão, fiquem com Deus. Até e até o próximo.